aliança com seu nome cravado. Quero ser condenado sem direito a pagar fiança. Eu juro te amar e morrer do seu lado. Me diga o que é que você atribui ser o cara assim que os caminhoneiros ouvem na estrada. Eu acho que é porque os caminhoneiros são bastante apaixonados, Sim. vivem na estrada, distante da família, distante de quem ama. Então é uns caras que eu acho que convivem bastante com a solidão. Sim. E a música é que faz um pouco confortar o coração. Então Você fala de amor. Então, eu falo de amor, falo de sofrimento, Sim. falo de chifre, falo de tanta coisa, e os caminhoneiros vão embalados com isso, né? O que é que seus fãs, já assim, o burburinho já tá rolando, o que é que seus fãs podem esperar nesse show da Federal? Como sempre, eles esperam um repertório novo, atualizado. Agora estão numa cobrança grande sobre TBT e é o que eu vou fazer. Vai ter O um meu TBT? repertório é baseado no que o povo gosta, Sim. no que o povo pede. Você canta literalmente pra multidão. Tudo que ele quer, tudo que eles querem eu faço. O repertório é baseado no que eles querem. Então é que o povo pedir. TBT, música atualizada, o que é por aí. O que eles solicitarem a gente faz. Então dia 12 a gente vai se encontrar lá, palco da Federal. Ó, minha pintada. Sempre que fazer isso aí. Mas usar aliança com seu nome cravado.